can't be sleeping, keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Caralho, viado, mano. Caralho, cadê o Ted, velho? Cadê esse porra, viado? Vai, caralho! Tá porra, viado. O que você tá fazendo aí, caralho? O que tá fazendo aí, mano? Caralho, Lepa... mano. Se chama Lepacu. Conhece? Pacu, caralho, você não tá fazendo nada, mano. Você é um bosta. Caralho, velho. Aí, mano, mano do céu, tu não tá nem ligado, viado. Tu não tá mano, nem ligado no meu. Olha aqui, deixa eu te mostrar um bagulho, na humildade. Que tá escrito aqui onde que nós está aqui no GPS? No GPS? Ó. Acre, caralho. Pô, oh, achei que nós estávamos nos Estados Unidos, United States, tá ligado? Caralho, mano. Tá porra. Porra nenhuma, velho. Peraí. O John tá ligando aqui, um minutinho. Peraí, fica aí. Deixa eu falar com ele aqui. Borracha. Oi. O John tá ferido, mano. Balearam o John, mano. Ele foi atrás de nós. Ele saiu aqui do Acre pra ir lá pro Rio de Janeiro, mano. Caralho, viado. Mano, caralho, velho, nós vim pra cá. Vambora, cuzão, vambora, cuzão. Caralho, depois tu manda pegar tua moto, lembra? Não, já explodiu aquela porra. Beleza, bora, galera. Caralho, velho, você tem outra lá, mano? Eu tenho, mano. Caralho, nem fudeu. A sua nem veio ainda, né, velho? Aham. Ai, caralho, esse avião aqui não sobe. Ai. Cuidado aí, cara. Pera aí, cara, tu vai matar nós, mano. Tu vai matar nós, viado, tá doido? Pô, tu tá maluco, velho? Tu aprendeu a dirigir com quem, mano? Com o John, mano. Com o John, viado. Pô, esse cara é noiado, viado. Não aprende as coisas com ele, não, mano. Ele é noiadão. Caraca, mano, o John tá ferido. Ele falou que foi um tal de FC, tá ligado? FC, mano, feriu ele, caralho. Ai, caralho. Viado, mano, será que o John tá envolvido com aqueles negócios de novo, velho? O bagulho de tráfico, essas coisas assim, mano? Eu acho que ele tá, mano, tá ligado? Caralho, viado, mano. A gente tinha parado com essa vida louca, tá ligado? Eu acho que nós vai ter que fazer o seguinte, mano. Chegar lá, tá ligado? Nós ligar lá pro Michael Jackson, mano. Será que ele tem aqueles armamentos pica, aquele dinheiro todo, viado? Ele tem, mano. Caralho, mano, eu acho que vai dar tudo certo, viado. Mas aí, mano, a gente não deu nem tempo de a gente ficar aqui direito, né, velho? Sacanagem, mano. Pô, velho, dá o que? O Acre mal bonito, velho. Cheguei a ver, é claro que eu vi. Pô, aqui não tem dinossauro, velho, fiquei impressionado. É, mano, é tudo mentira, velho, esses bagulhos. Tem só um pessoal que parece dinossauro. É verdade, caralho. Pô, tinha uma lá que parecia pior que eu, viado, mais feio que eu, mano. Cara, acho que parece alienígena. É raridade, viado, é raridade, mano. Aí, viado, mas bora lá, vamos pra lá, vamos pra lá. Vou dormir um pouquinho, beleza? Dormi. Eita, caralho, mano, caralho, viado, aqui. Eita, que porra é essa, viado? O que tá acontecendo, mano? O que tá acontecendo? Tá fumaçando. Agora aí, tenta mexer no trem de pouso aí, porra. Pera aí, velho. Ai, caralho. Não tá funcionando, velho. Não tá funcionando, não, mano. Ele vai perder as drogas, o bagulho tudo que tá aí atrás, velho. Caralho. Ai, caralho. Ai, consegui não. O que você fez, mano? Eu puxei o avião. Caraca. Mano, caralho, velho. Caralho. Você percebeu alguma coisa, velho? Só tem a asa do meu lado, velho. Cadê a sua asa? Eita, porra. Caralho, viado, ele vai morrer, eita, mano. Eita, caralho. O mano quer morrer não, viado, por favor, velho. Ai, tô conseguindo um pouco, ó. Véi, você não sabe pilotar não, velho. Você é um bosta, viado. Tu vai matar nós. Ai. Caralho, viado, eita, caralho. Caralho, tá vendo o mano? Ô, favela aqui embaixo, ô, favela. Caralho, mano, acho que é aqui, o bagulho tá aqui no GPS, viado. Caralho, mano, cuidado, viado, mano, não quer morrer não, porra. Ai, mano, eu tô conseguindo mexer só um pouco. Olha isso aí, mano. Segura, velho. Caralho, mano. Cadê o Canelinha, viado? Cadê Canelinha, mano? Caralho, ele aqui, mano. Canelinha, viado.
Canderinha, mano. Larga aí. Corda, viado. Corda, mano. Corda aí, viado. Você tá no meio da rua, viado. Da rua, né? Eita, caralho. Caralho, viado. Você é o quê? Você é Spider-Man, viado? Fica teleportando? É, caralho. É teia, porra. Que porra é essa, viado? Caralho, tu corre mais que o homem do crack, viado. Caralho, viado. Tô nadando. Mano, eu não sei nadar direito não, viado. Se eu me afogar aqui, não é culpa minha, não. Caralho, mano. Vai devagar aí, viado. Que lugar é esse, mano? Deixa eu ver aqui no GPS aqui. Tem que ver aqui no GPS do celular. Olha aqui, olha aqui. Ah, pega aí, pega aí. Tá certinho aí, mano? É aqui mesmo? Sim. Caralho, velho. Deve ter. Já mandou essa localização, mano. Deve ter a tela armada, velho. Os caras, mano. Pega já a pistola siberiana aí, caralho. Vamos chegar invadindo, foda-se. Eu tô aqui, ó. Tô de metralha, mano. Cuidado, viado. Cuidado. Vai devagar, mano. Caralho, viado. Vai devagar, viado. Vai assim não. Foda-se, mano. Vamos chegar invadindo aqui nessa porra, tá ligado? Na casa do John, velho. Tá vai, porra, gordão, vai, cara. Matou o Gordela, viado. Caralho, mano, matou o Gordela, viado, olha lá. Ó, caralho. Invade. Invade. Cadê os caras, viado? Eu sou meio daltônico, caralho. Caraca, mano. Caralho, eu fui estando ali. Olha, mano, os caras. Os caras estão atirando. Foda-se, vamos invadir a festa mesmo, tá ligado? Vamos invadir, sempre curtindo. A música tá tão alta que os caras nem tá ouvindo. Peraí, peguei uma metralhadora aqui no cara aqui. O gordão levantou. Vai, caralho. Te vejo no baile e já chego sarrando. Do jeito que você gosta. Vai na frente, vai na frente. Tá na te levo pro meu que te faço a proposta. Toma. Matamos todo mundo. Olha aí, velho. Tem até arma aqui no chão, mano. Não se movam. Caralho. Não se movam. Caralho, velho. O que vocês estão invadindo minha favela? Larga a arma, parceiro. Senão teu parceiro morre. Larga a arma. Isso aí. Encostem na parede. Vai! Bora, Ted. Vai atirar ainda? Vai atirar ainda? Nem atirei. Ferrou a canelinha. Joga a arma no chão, velho. Ai, caralho, mano. Não vou levar esse bagulho a sério, não, tá ligado? Não concordo, mano. Com essa porra aí, não. Eu também não, velho. Cara, tu tem que concordar com tudo que eu falar, tá ligado? Tem quatro sniper mirando pra. Ô, deixa eu falar. Posso fazer uma pergunta pra você? Só uma. Se eu pegar você de cabeça pra baixo e raspar você no chão, você acende? Caraca, viado, não brinca com ele não, velho. Se ele estiver falando sério, velho. Calma, mano. Pô, parei de palhaçada aí, velho. Acendo o teu caixão, tá ligado? Caraca, mano. Posso. Ai, pra te queimar. Ai, mano. Velho, será que esse bagulho de sniper é verdade, velho? Não, viado, é não, mano. É não, esse bagulho é mentiroso pra caramba. É o seguinte, tira essa arma aí, doidão. Que arma, mano? É buga de visão. Você viu alguma coisa, borracha? É o seguinte, eu não quero nenhuma palavra de vocês dois. Ô, Canelinha, mano, isso vai fazer o que com nós, o vacilão? O que eu vou fazer pra vocês? É o seguinte, eu quero que vocês dois entrem no carro. Que tá. Que carro? Tá naquela garagem lá, ó. Sossego. Tá vendo onde que tá indo a bala lá? Vai lá. Já deu tempo de fazer um exercício físico. Ai! Tipo, da onde você veio, caralho? Pulei lá de cima ali, ó. Aquela janela ali. Tá, mano. Cara, o que que tu tava fazendo ali? Tu acha que é. Tu acha que é Superman? Tá pulando aí. Minha irmã tava ali, mano. Entra nesse carro. Tu acha que vai dirigir ou. Eu dirigi. Tu acha que vai dirigir, caramba? Sai da direção, caramba. Direção, caralho. O que é? Onde vai levar nós? O que é? Calma, viado. Rapaz, vocês vão ter uma surpresa. Cara, tu matou o John, mano. Tu matou o John, viado. Ele tava me devendo aí no Facebook. Tu és o quê? Ele não queria me pagar. Felipe, ele é atrás. Eu tô indo pra cá. Tá ligado? Seu nome é Felipe. Você acha que antes do cara morrer ele não falou? É, velho. Você vai deixando nós ali atrás, tá ligado? Mano, eu tô muito trouxa, velho. Esquerda!
tu tá sozinho, viado. Agora tu tá sozinho. Eita! Mano. Aí, mano, me perdoa, viado. Por favor, mano. Caralho, ai, caralho, mano. Velho, tem sirene divina aqui, velho. Foge, mano. Ai, caralho. Mano, eu não quero que você morra. Eu acho que eu não saio dessa, mano. Ai. Eu vou me vingar, viado. Eu vou me vingar, mano. Pode deixar. Vai embora, mano. Ai, caralho. Mano. Ai. Eu vou voltar, eu vou voltar.